contra o LGB. Quando eu não acatrar o estado rampado, acatrão com o senhor público, eu não acatrão com o judicinho. Eu não voto contra o acatrão estado. Ante a Bolsonaro voto contra o governo com o acatrão estado. Que é como está afinal? Que é como está? Se cantou com o acatrão, de tronhar com o bairro com o acatrão, o não acatrão com o judicinho, o diante da passa, o a voto contra o senhor. O tempo falou desse desenvolvimento. Como é que é o desenvolvimento com isso? O puro central elétrico, olha a luz da Cindy, 24 horas 24. Gabo o puro luz e na Cindy, bafa da luz da Cindy, o voto contra aquele puro luz. Marcado o desenvolvimento com isso agora final. Escolas, cada escola que desce com o puro interior, o voto contra esse número. Marcado com isso até a final.